A gente precisa achar o 10. Tô procurando. Onde está o 10? 10, cadê você? Achei! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jardim 1, como vai? Boa tarde, Jardim 1. Como vocês estão? Legal? Hoje é 28 de maio de 2020 e vamos aprender sobre o número 6. O número 6, que significa essa quantidade e tem esse sinal. Olha, ele desce, faz a curva e fecha. Desce, faz a curva e fecha. Mas vamos ouvir uma história para entender melhor? Ela se chama A Fila dos Números. Vamos lá? História. Para ouvir o som da historinha e a batidinha do meu coraçãozinho, pego a chavinha e passo na boquinha. Zip. Zap, zoom, e acabou o zoom, zoom, zoom. A professora Zero queria levar os seus alunos para o recreio, só que ela era muito organizada e sempre colocava seus alunos na ordem crescente, no menor para o maior. E gostava que todos os seus alunos se comportassem na fila, olhando sempre para a frente. O primeiro aluno, o aluno número 1, olhava sempre para frente, muito obediente, sem fazer bagunça. O número 2, seguindo o exemplo do seu colega, olhava para frente também. O número 3, por sua vez, obedecia também, olhando para frente e não fazia bagunça. Número 4, também gostava de ser obediente e olhava sempre para frente. O número 5 era distraído e, para surpresa da sua professora, ele olhava sempre para trás, para o colega que estava vindo. Não prestava atenção e distraía-se facilmente. O número 6, seu colega de trás, também distraía-se fácil. E olhava sempre para trás, sem prestar atenção na professora e sem obedecê-la. O número 7, diferente dos seus amigos, olhava para frente, obedecendo a professora. E a professora ficava muito contente. Com 5, com 6, ela sempre falava: "Vocês vão cair, vão se machucar." Mas não adiantava nada. O número 8, que vinha depois do 7, olhava para os lados o tempo todo. Não olhava para frente, nem olhava para trás. Olhava somente para os lados. O número 9, o último aluno, era bem obediente e olhava sempre para frente. E assim era a fila dos números. E é por isso que os 5 e os 6 sempre olham para trás, porque eles não gostam de olhar para frente e distraem-se facilmente. O número 8 é obediente, mas gosta de olhar para os lados para ver a paisagem. Ela é um pouco diferente. Vamos contar a fila dos números? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Palmas pra historinha, palmas pra historinha, porque ela é uma gracinha, porque ela é legal. Gostaram da história? Hoje aprendemos que o numeral 6, o número 6, nosso número do dia, gosta de olhar para trás,
Mas mesmo assim, ele é muito legal de se fazer. Ele começa de cima para baixo, como todos os números. Faz uma curva e fecha. Vamos fazer novamente? Desce, faz uma curva e fecha. Mais uma vez? Desce, faz uma curva e fecha. Muito bem! Para a gente compreender melhor, a tarefa do dia é sobre o número 6, nesse livro roxo de matemática. É da página 62 à página 64, somente 3 tarefas. Na página 62, tem o número 6 escrito e aqui o número 6. Você vai desenhar 6 bolas nesse quadrado e aqui você vai fazer o número 6. Na 63, você vai completar o que falta. Tem 3 maçãs. Falta fazer mais para completar 6. Você vai fazer as que falta. Vai fazer as flores que falta para completar 6, o lápis e a bola. Professora, como eu vou saber que completou 6? Você vai contar. Você vai contar 1 flor, 2 flores, 3, 4, 5, 6. Quando é 6, você para. E pinta e passa para o próximo, ok? A última é essa. Você vai pintar o número de 6 maçãs. Vai pintar as 6 maçãs e vai escrever os números dentro. 1 na primeira, 2, 3, 4, 5, 6. Do jeito que você conseguir, tá bom? Aqui, você vai ver quantas maçãs tem aqui em cima. Que são 6 e vai escrever 6 nesses quadrados. 6, 6, 6, 6. E para completar, o espaço com maçãs até chegar ao número 6. Nós temos 2 maçãs. Vamos desenhar mais maçãs até fazer 6. Vamos pintar as maçãs e escrever aqui quantas maçãs você desenhou para completar 6. Precisou desenhar 2, 3, 4. No tanto que você desenhou, você vai escrever aqui, nesse quadrado. E é só isso. Estudem, caprichem e até amanhã, tá bom? Beijo. Tchau!